todos os amiantos, sob qualquer forma, fazem mal à saúde, são cancerígenos. Não existe nenhum limite seguro abaixo do qual você pode dizer: olha, aqui eu estou completamente seguro, eu posso ficar tranquilo que eu não vou adoecer. Não existe isso. Cuidado com essa poeira que dá câncer, pô. Vai pra lá. Aí, tá é sério? Aí tá provado que não existia, não sabia nada. Ninguém sabia nada. Já não tinha nem pulmão, mas já estava todo afetado. Senhor presidente, senhores parlamentares, há 20 anos, no Brasil, o uso do amianto passou a ser um uso seguro, controlado. Nós temos absoluta certeza de que nós implantamos todas as medidas necessárias para evitar qualquer problema ao trabalhador. Senhora, te convido que, né, a poeira é bastante aparente. Quando isso foi feito? Isso foi feito no mês passado. Tem certeza? Tenho certeza absoluta. É, até porque a gente estava lá. Isso foi vocês que fizeram? Controlled use of asbestos is just a fancy term for business as usual.